Ô, João, o que eu tava procurando eu achei, cara, ó. O monte de lenha aí, ó. Fazer fogueira? Fogueira, cara. São João? São Pedro, São João, São Pedro, Santo Antônio. Ah, Que é amanhã, bicho. Dia dos namorados, né? é. Olha, cara. Nossa, mas que Rapaz, sorte, hein? nós temos que dar um jeito de catar essa lenha ainda hoje, ó. Ah, Vamos amontoar ela tudo no monte aí, ó. E essa lenha, João, é do Zé da Onça. Zé da Onça? É. E eu ouvi falar que ele é brabo, hein? De falar? Aham. Eu conheço a peça, rapaz. Eita, pô. E será que não vai chegar aí? Não é escondido. Ele tá pra cidade. Eu vi ele na cidade. Então vamos juntar ali, então. Vamos juntar aquele montinho ali, ó. Aí nós temos o caminhão dele aí, João. O que der pra nós levar, nós leva. Ah, tá. Nós leva. Dá pra fazer 3 fogueiras aqui, ó. Olha, rapaz. Estourando, cara. Rapaz. Nós é os homens de sorte demais, né, João? Opa! Sorte, mas sorte mesmo. Rapaz. Cortada assim num jeito, né, velho? Ele contou pra mim essa... Tá lá, nós, João. Eu acho que ele contou pra nós essa lenha aqui, ó. Ih, rapaz. Sei não, hein? Eu acho que contou, João. Eu achei que a pessoa sabe o quê? Ah, Eu vou cortar essa lenha e vou deixar aí, porque aí o João e o Genival vai vir aí e vai embora. Só que eu não vou dar a lenha para ele. ixi, Maria. Eu não vou dar. Se eles quiserem roubar ou levar, se me pedir, eles podem levar, mas daí eu não dou. Entendeu? Caramba. E vou cortar tudo do jeitinho para fazer a fogueira. Pô, na minha ideia, né? É. Eu acho que vocês funcionam assim. Aí ele... Mas se ele chegar aí? Você chegar aí, João. Ô, mas corre, João. Eu ouvi falar que tem umas espingardas boas aí. Tem uma coleção aí, cara. Ixi. Pelo amor de Deus. Se ele chegar bravo, João. Ó, João, então esse posto pra lenha, João, ó. Eu tinha colocado esse lugar ali pequeno aqui, ó, também, ó. É. Pra lenha, no fogão, É. né? Verdade. Ó, tá vendo, ó? Um monte que eu tô. Ele deixou só as grossas pra nós, cara. Ah. Vou falar, ele não tem jeito com ele não, hein? Se ele chegar aí, João, aí nós corre. E se não der pra correr, nós para que nós tava ajudando pra ele, Ah. de graça, e não precisa ele pagar nada pra nós. Aham. Entendeu? Certo. De qualquer jeito nós tá ganhando. Não, senhor da Onça, você tá ajudando pro senhor que tava muito camarada aí, e o senhor tá meio velhinho aí, ó. Vai sofrer pra carregar isso aí, ó. Então, Chamar ele de velho, não vai brigar? é verdade, cara. Tá com o braço doendo. Pronto. O braço dele tá doendo. Aham. Se o braço tá doendo aí, nós vai juntar para o senhor. Tá bom? Ah, e aí sim. Vai ficar. Agora vai mandar pra casa dele pra tomar um café, eu acho. Eita. Ele é bonzinho. Café? É. Vixe Maria. Agora, se pegar pesado, João, Nós vamos ter que correr, hein? já corre. É, disse que ele é Enjoado. meio brabão ele. Brabo. Ele gosta de tirar e gosta que tira. Ele gosta de tiro, velho. Fala pra você. Aquele gato seco lá, bicho, gosta de tiro. Ele gosta que tira. Tira. Oxe. O bicho é meio preguiçoso também, né? Preguiçoso, João. Ah, Bota preguiça nisso, rapaz. ah tá. É preguiçoso? Fazer outra coisa, para aqui, vai lá. Fazer. O João, pelo jeito, cara, ele vai dar. Você vai dar azia, hein? Vai ter um caminhão de madeira, cara. Ixi. Acho que ter caminhãozinho não vai aguentar levar não, hein? Não. E tem, João, ainda aquelas pedras grossas ali, ó. Olha lá. Olha, João. Olha, para dentro aqui, bicho, para lá, você, ó. Quer pegar fogo, vai ficar a noite todinha, cara. Ixi. Eu acho que vou levar pra casa para fazer um banquinho, ó. Banquinho, é. Não dá, João. Oh. E para pegar um bucito aí, João. Mas isso é bom calipe. É, né, João? É, pra levar pra casa é bom calipe. É bom demais, João. Vai, cara. Eu acho que peguei um aqui pra nós, aqui, ó. Um pra você ali, ó, e um pra mim. Aí sim. Um pra minha mulher aqui, ó, eu acho 3. Outro pra tu, aí, ó, 4. É o Zé da Onça. Aí.
Quer dizer da onça. Aleluia, Senhor. Ah, Deus abençoe você da onça. Porque você da onça foi bom demais. Viu? aí, ó. Aleluia! Me diga uma coisa, que negócio é esse? Que cabaré é esse aqui na minha roça, aqui na minha lenha aqui? Hã? Ô, rapaz. Ô, Não, o que senhor. aconteceu? Calma aí, senhor. Hã? Calma aí. Vamos começar. Não, que negócio é esse, rapaz? Vamos começar. Calma aí. Conversar o quê? Você tá vendo zona na minha roça, rapaz? Filha da Zé. puta. Pensa no quê? Não, isso aí é pra nós. Mas nós o quê? Eu vim com Comer? ele. Eu vim com ele, vim de companhia com ele. Eu tô Zé. fora. Ô, você da onça. O que aconteceu? Tá estranho, Fala logo o que tá acontecendo. Como é que nós podemos falar assim? Nós tá tremendo de medo de você, pô. Tem que falar, Espingardão aí você na mão. chega sem hora daqui, juntando ainda. Pra que isso aí? Pra você levar pra sua casa e arrumar 2 machados. Tá. Não, 2 não, 1. Um pra mim e um pra ele. Nós vai rachar toda essa lenha pra você queimar no fogão a lenha seu. Mas você conversou com alguém pra entrar aqui, tá sem ordem, sem nada? Então, ver com o olho limpo, você fica, tinha um cara falando ali, eu falei, você da onça. E respondeu alguém lá. Aí, ó. Ele fez, e assim, Será que tem outro homem dentro da minha casa sem ser eu? você é da onça. Tua mulher tem casa? Não sei não. Tô sentindo cheiro de mulher aqui não. Pode, não sei não. Mas rapaz, olha, você não tá com 3 cantos comigo não. Que é isso, Zé? Deixa. Nós vamos levar essa lenha lá pra dentro, lá pro senhor. Que, Pra minha casa. É, que tava falando que o senhor tem muita preguiça, tá com o braço doendo. Eu tô o quê? Braço doendo. Tô com preguiça? É, disse que você tem preguiça de carregar a Mas lenha. você tem que falar isso comigo. Aí, ó. Vê com ela, ele que Vai se falou, ele que lascar, resolve rapaz, sou aí. muito trabalhador. Ele que é o chefe. João, É chefe ou chifre? sabe uma coisa? Hã? Sabe uma coisa? Fala. Vamos correr Se correr eu quero no tiro. e larga Não. as cornas aí. Eita, filho da peste, pera lá, filho de uma jumenta. Vai, vagabundo, escolto. Me vem, homem, me vem. Eu filho de uma égua. Hã? Pera lá. Sai, Glória. Pronto, pô. Aqui. Beleza.